Reinventar e resistir foi o mote para o 26º encontro do Internato de Medicina Geral e Familiar da Zona Norte, que se realizou no Hotel Premium em Chaves e que reuniu nos dias 7 e 8 de novembro perto de 700 médicos em formação na especialidade MGF. Dois dias de trabalhos intensos e de partilha de conhecimentos entre internos e colegas de outras especialidades, com o objetivo de melhorar a prestação dos profissionais que abraçaram a medicina geral e familiar como carreira, considerada o pilar base dos cuidados primários de saúde. A MGF tem sofrido uma série de alterações ao longo dos anos e chegámos a um ponto em que, para além de ser necessário reforçar a importância dos cuidados primários de saúde, de que a MGF é o pilar base, temos necessidade, sobretudo porque estando nós a viver em determinadas zonas com mais carências, de reinventar. E como muitas vezes não nos facilitam a vida, temos que resistir. E todos os dias resistimos e reinventamos. Portanto, tanto se pode dizer resistir e reinventar, como reinventar e resistir. Este foi o nosso lema. Fomos usando este trocadilho ao longo de várias mesas. Era o lema geral. Utilizámos no resistir e reinventar para além da doença. Utilizámos na própria mesa do final do encontro sobre a MGF. O internato da MGF antigamente não era chamado assim, como puderam ouvir nesta última mesa, já passou por várias fases, várias transformações, temos agora uma identidade própria, acho que a MGF afirmou-se no domínio das especialidades. Damos cartas, temos valor e temos que mostrar o valor que temos e fazer com que as pessoas reconheçam o nosso valor, que às vezes isso não acontece. Reinventamos todos os dias, resistimos todos os dias ao sofrimento, ao nosso cansaço, ao sofrimento do doente, à alegria de ver nascer e à tristeza de ver alguém que parte porque a medicina não chegou lá para o fazer estar mais tempo connosco. É isto que nos faz também lutar, reinventar, acreditar. E depois reinventamos também a forma como formamos. E para formar melhor é preciso estar sempre atento e reinventar. E a medicina está, o que é verdade hoje às vezes não é amanhã. Esta evolução da ciência também nos faz e obriga de certa forma, ou em toda a forma, a caminhar e a acompanhar a evolução para sermos os melhores médicos de família, para servir a nossa população. Nós somos o pilar do Serviço Nacional de Saúde. Destes encontros, para além da partilha de conhecimento, partilha de experiências, a tentarmos na última mesa a reinventar o internato, acho que é uma mais-valia, uma discussão saudável para termos um crescimento na nossa formação de medicina geral e familiar. Acima de tudo é importante para reunir os internos todos, para adquirirem novos conhecimentos, é uma oportunidade que têm através dos workshops atualizarem, para os mais velhos também atualizarem, reverem algumas matérias e depois discutir problemas que são comuns a todos. É uma especialidade que tem muitos internos e que, de certa forma, eles têm esta oportunidade de pôr as suas questões na tentativa sempre de melhorar os internatos. É o que eu acho. Eu acho que é uma especialidade muito abrangente, portanto, tem que haver sempre uma atualização de conhecimentos. Eu, quando comecei, era completamente diferente. Agora, além das competências científicas que vamos ter que ir adaptando, tem a ver também com as cargas, o excesso que nós temos de programas informáticos, uma série de coisas que o nosso dia-a-dia começa a ser muito pesado. Pronto, e vamos tentando ouvir umas dicas de uns e de outros para tentar minorar, o nosso, pelo menos para mim, esta missão que temos. Tem a vantagem também de ser multidisciplinar, o que nos permite discutir ideias entre todos, criar ambientes informais de discussão, que depois pode, através da articulação de cuidados, criar melhorias no progresso de saúde, para que nós possamos quebrar as pontes e barreiras que muitas vezes existem entre cuidados de saúde primários e cuidados de saúde secundários. Para além disso, a partir de conhecimentos e de diferenças expectativas entre os médicos dos cuidados de saúde primários, também nos permite crescer todos juntos e ver o que é que cada um de nós faz melhor nas nossas unidades, para que depois possamos melhorar todos no nosso local de trabalho. A MGF tem a tarefa quase hercúlea de ter que conjugar conhecimentos de diversas áreas e, portanto, é impossível, ninguém consegue ser especialista em todas as áreas ao mesmo tempo, não é? E eu penso que estas reuniões ajudam muito a tentar encurtar a distância
que às vezes existem entre os cuidados de saúde primários e os hospitais, que às vezes parecem uma coisa muito distante e se calhar até às vezes um pouco altiva em relação aos cuidados de saúde primários. E então estes encontros ajudam, no fundo, a se calhar a personalizar um bocadinho mais as coisas e humanizar um bocadinho mais a questão da saúde e ver que somos todos a trabalhar para o mesmo e temos todos o mesmo objetivo. A organização do encontro, a cargo do Internato Miguel Torga de Chaves e que conta com cerca de 70 internos e 40 orientadores, disponibilizou um vasto programa com mesas redondas e workshops sobre as mais diversas temáticas e que trouxe a Chaves médicos especialistas de várias áreas da medicina e de vários pontos do norte do país para participar nesta partilha de experiências e conhecimentos. Ao longo dos dois dias em Chaves, mais do que da parte científica, debateu-se sobre os desafios que por aí vêm para os médicos de família e médicos em geral, uma vez que o país vive tempos conturbados no que à saúde diz respeito. Os principais desafios são muitos. Às vezes, a falta de... como lhe digo? Falta de recursos humanos, materiais, são os principais desafios. O isolamento, embora agora não tanto com a criação das unidades de saúde familiares, o isolamento não se nota tanto e os médicos trabalham mais em equipa com a equipa de outros profissionais, médicos, enfermeiros, assistentes administrativos. O isolamento era um handicap muito grande para os médicos. Neste momento não tanto, mas é sobretudo a falta de recursos. As famílias de hoje não são as famílias de há 20 anos atrás. As patologias não são as mesmas que eram há 20 anos atrás. Cada vez mais há mais comorbilidades, muitas delas ligadas aos hábitos de vida e à maneira de estar e de ser das pessoas. O conjunto dessas comorbilidades e a esperança média de vida aumentada faz com que nós tenhamos cada vez mais problemas arrastados no tempo e doenças crónicas. Há 40 anos era raríssimo eu ter doentes com 80 anos na minha consulta e nesta altura há dias em que eu tenho pouca gente abaixo dos 70. Portanto, é sim uma diferença. Por outro lado, há também... apesar de tudo isto e apesar do Serviço Nacional de Saúde ter 40 anos e, como eu disse há tempos, eu sou a filha do Serviço Nacional de Saúde enquanto médica, a iliteracia das pessoas em saúde continua quase igual, apesar das tecnologias, apesar da formação, de tudo o que se faz nas escolas, de tudo o que se gasta no sentido de tentar falar com as pessoas para tornar as pessoas mais informadas acerca da sua saúde. Ainda hoje se falou muito, por exemplo, o que é educação para a saúde. Educação para a saúde é tornar as pessoas capazes de saberem gerir a sua saúde. A iliteracia em saúde continua imensa. As pessoas sabem trabalhar com computador, com altas tecnologias, com telemóveis XPTO, topo de gama. E se lhes perguntarmos muitas vezes porquê que querem fazer análises de rotina, que não existem, elas não sabem porquê é que vão fazer as análises. Vão fazer as análises porque acham que sim. Portanto, este é um dos desafios, por um lado. Por outro lado, as novas tecnologias também fazem com que as pessoas tenham acesso muito mais rapidamente a tudo aquilo, à informação e à desinformação. E nós temos que estar preparados no nosso dia-a-dia para também lidar com isso. Desafios são muitos. Acho que os cuidados de saúde primários, na minha opinião, continuam a ser o pilar da saúde em Portugal. Portanto, só com os cuidados de saúde primários de qualidade e de excelência conseguimos melhorar a saúde global do país. Portanto, os desafios são diários. Trabalho nosso no campo e acho que é com o trabalho de cada um de nós que fazemos a diferença depois no futuro. Eu se calhar destacaria dois. Para mim, o desafio do envelhecimento da população, que claramente o país não tem capacidade de combater. As pessoas estão cada vez, vivem até mais tarde e com mais qualidade também, mas também têm doenças derivadas do envelhecimento natural e obrigatório do organismo humano. E a não ser com recurso a instituições privadas e empresas particulares, o país não tem capacidade de dar resposta ao envelhecimento da população. Portanto, internamentos mais cheios, doentes têm de ficar internados na urgência, depois de serem do hospital com debilidades não têm capacidade de resposta para ficarem reabilitar posteriormente, mesmo depois as próprias famílias em casa têm dificuldade em ter esses doentes. Isto é um problema do país e do mundo, não é? O envelhecimento é um problema, sobretudo, do mundo ocidental. Depois, isto fica tudo dificultado pelo franco desinvestimento que existe na saúde, sobretudo na saúde pública, claro, associado a um grande crescimento dos grandes grupos privados que vieram, enfim, de certa forma, contribuir para toda esta degradação.
Se calhar hoje parece que o problema não é grave, mas certeza daqui a 10 ou 20 anos as pessoas vão perceber que, quando isto já estiver no charco, vão perceber o que é que as implicações que isto vai ter. Na nossa vida vamos encontrar de especialistas, vamos encontrar muitas dificuldades e temos que estar sempre a resistir, ter perseverança e eventualmente ir um bocadinho contra algumas normas que nos são incutidas, mas sempre para melhorar em prol dos nossos doentes, da formação dos nossos futuros internos, se formos orientadores de formação. E efetivamente é uma mais-valia começarmos já enquanto somos internos e conhecermos. Apesar dos desafios, os médicos de MGF abraçam a profissão, reinventando-se e resistindo todos os dias, tal como se foi comprovando ao longo deste 26º encontro. Mas, afinal, o que é ser médico de MGF ou médico de família? Ser médico de família tem muito que se lhe diga, mas é principalmente acompanhar a pessoa desde sempre e em todos os aspectos da vida dela, não só na doença, mas na saúde, nas partes mais felizes, como nos nascimentos, gravidezes, as crianças saudáveis, como também nas partes menos boas, acompanhá-las nas doenças ou até nem nas doenças, é prevenir que hajam doenças. É isso que acho que é o fundo da nossa especialidade, é começar desde o início a fazer que as pessoas fiquem capacitadas para no futuro não serem doentes, e vão ser sempre, não é? Que há coisas inevitáveis, mas tentar diminuir essa ou atrasar a doença. No final do encontro, a direção do internato Miguel Torga entregou os prémios relativos aos trabalhos realizados pelos seus médicos internos. O 27º encontro do internato de Medicina Geral e Familiar da Zona Norte vai estar a cargo da direção de internato Camilo Castelo Branco e vai realizar-se entre os dias 24 e 25 de novembro de 2020 em Guimarães.